tia Miriam voltou. Hoje é segunda-feira. Hoje é o dia da nossa história. E a história que eu vou contar hoje para vocês é a história de uma gotinha de água. O pingo de chuva. Pingo de chuva morava num lago, junto com as suas outras irmãs. Eles moravam num lago muito bonito e viviam muito alegres. Mas um dia, o sol nasceu muito nervoso, muito quente e esquentou a água do lago e ficou quente, quente, quente. E de repente, pingo de chuva foi ficando leve, leve e foi subindo. Pingo de chuva se tornou um vapor de água bem leve. Subiu, subiu e ficou numa nuvem. Pingo de água e os seus irmãos lá do lago, as outras gotinhas de água, se tornaram um vapor de água e encheram uma nuvem. A nuvem foi ficando gorda, gorda, gorda de tanto pingo de chuva, de água. Ela foi ficando cheia de vapor. De repente, o vento fez a nuvem começar a andar. A nuvem andou e lá de cima, pingo de chuva, que agora era um vapor junto com as suas irmãs, viu os lagos, os rios, os mares, o oceano, muita água junta. Eram vários pingos de água. Pingo de chuva se divertiu ali na nuvem. Mas a nuvem foi ficando muito cheia de vapor, de pingos de chuva. Ela foi ficando grande e pesada. De repente, veio um outro vento frio e a nuvem começou a ficar tão pesada que ela virou de cabeça para baixo e começou a chover vários pingos de chuva. Agora se transformaram em chuva e o pingo de chuva caiu em forma de chuva também. O pingo de chuva caiu num lago, lá no alto de uma montanha. E lá era muito frio mesmo, era congelante. E pingo de chuva ficou juntinho com seus outros irmãos. Eles estavam com muito frio, ficaram cada vez mais juntinho e se tornaram uma pedra de gelo. Se transformaram em gelo. Pingo de chuva e os seus irmãos ficaram sólidos. Ficaram uma água sólida, se tornaram um gelo. Pingo de chuva estava ali juntinho com seus irmãos, se tornando um gelo. De repente, quando o sol nasceu de novo, bem quente, pingo de chuva e os seus irmãos derreteram e se tornaram novamente em água e saíram correndo da montanha e chegaram novamente no lago onde eles moravam. Então, o pingo de chuva hoje mora num lago, mas ele não vê a hora do sol ficar bem quente de novo para ele se tornar um vapor de água, para ele novamente encontrar uma nuvem e sair viajando com uma nuvem, encontrar com um vento, se tornar novamente chuva, se tornar novamente gelo e depois novamente um lago. E essa é a história do pingo de chuva.
Então, crianças, gostaram da nossa história de hoje? Hoje, segunda-feira, vocês vão fazer a atividade, vai ser o reconto da história, vocês vão recontar a história, o que vocês gostaram, o que vocês entenderam da história do pingo de chuva. E depois que vocês fizerem no caderno de atividades o reconto bem bonito da história, vocês vão pedir para a mamãe ajudar vocês. Vocês vão pegar um pouco de água. Olha, a água está no estado líquido. E vocês vão colocar em um copo de plástico, em um copo descartável ou em uma forminha de gelo. E vão pedir para a mamãe colocar dentro do congelador, lá dentro da geladeira, dentro do congelador. A água que estava em estado sólido vai fazer igual o pingo de chuva quando ficou com muito frio. Ele se uniu aos seus irmãos e eles viraram o quê? Uma pedra de gelo. Isso. Vai virar uma pedra de gelo. A água vai ficar em estado sólido. Isso, ela estava em estado líquido e vai virar em estado sólido. Depois que a água ficou em estado sólido, vocês vão pegar e vão colocar a pedra de gelo lá no sol. E depois vocês me contem o que aconteceu com a pedra de gelo depois que ela ficou lá no sol. Eu quero ver fotos, vídeos e vocês façam um desenho no caderno de atividades do que aconteceu com essa experiência. Essa é a nossa atividade de segunda-feira. A nossa atividade de amanhã, terça-feira, é a palavrinha gelo. Vamos contar quantas letras tem a palavra gelo? 1, 2, 3, 4 letras tem a palavra gelo. Qual é a primeira letra da palavra gelo? Isso mesmo, a letra G. E qual é a última letra da palavra gelo? A letra O. Vocês vão fazer no caderno de atividades o registro da palavra gelo e vão fazer embaixo a sequência numérica de 1 até 4. Depois, vocês vão pegar o alfabeto móvel. Mamãe, vocês vão misturar todas as letras do alfabeto móvel. E vocês, crianças, vão procurar as letrinhas que formam a palavra gelo e vão colocar no varal de vocês. Depois que vocês procurarem e encontrarem todas as palavras que formam a palavra gelo, vocês vão colocar todas no varal. E depois que acharem todas as letras, vocês vão colocar a letra 4 no varal de vocês, tá? Vocês vão procurar as letras que formam a palavra gelo e o número 4 e colocar no varal. Essa é a nossa atividade de terça-feira. A nossa atividade de quarta-feira, vocês vão fazer a nossa palavrinha, a palavra vapor. Vamos contar quantas letras tem a palavra vapor? 1, 2, 3, 4, 5. 5 letras tem a palavra vapor. Isso! E qual é a primeira letra que forma a palavra vapor? A letra V. E qual é a última letra da palavra vapor? A letra R. Vocês vão escrever no caderno a palavra vapor e fazer a sequência numérica de 1 até 5. Chegou no 5, a gente para, hein? Vocês vão pegar e procurar figuras, desenhos em jornais e revistas que comecem com a letra V e com a letra R. Pode ser 2 objetos, 2 figuras, 3 figuras, mas vocês vão procurar figuras, desenhos que comecem com a letra V e com a letra R. Depois vocês vão fazer o registro dessas figuras, dessas imagens no caderno de atividades
e vão fazer a contagem de quantas figuras e quantas imagens você encontrou. Tudo bem? Vocês vão procurar 2 ou 3 figuras da palavra que comecem com a letra V, 3 ou 2 que comecem com a letra R. Vão procurar essas figuras, vão fazer o registro no caderno de atividades e vão contar quantas figuras vocês acharam e vão fazer o registro do número de figuras. Tá bem? Depois que vocês fizerem essa atividade, vocês vão fazer uma outra experiência. A experiência do vapor. Isso mesmo, mas vão precisar da ajuda da mamãe. Mamãe, vocês vão colocar no fogo uma panela com tampa, com um pouquinho de água. Primeiro, antes da água ferver, antes da água ficar quente, você vai mostrar a tampa para a criança, sem vapor, a tampa seca. Depois você vai colocar a tampa na panela com a água. Quando a água ferver, a água vai se tornar em vapor e vai ficar na tampa gotinhas de vapor. E você vai mostrar para a criança que quando a água fica quente e ferve, ela se torna em vapor, vapor de água. Então, essa é a nossa atividade de quarta-feira. E quinta-feira, a tia Miriam volta com mais atividades. Um beijo e até mais!